acontecer dentro dos institutos, mas mesmo assim, mesmo essa pesquisa pura, ela vai ter, vamos dizer assim, indicativo, áreas de prioridade, coisas desse tipo. E uma outra coisa também é o seguinte: todo desenvolvimento envolve risco. Todo desenvolvimento envolve risco. Não tem como não se botar de risco zero. Não tem, não, é impossível isso. Sempre vai haver risco. O que o governo tem feito? Ele tem fornecido financiamentos por meio de subvenções do Fundo Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Esses financiamentos, eles são, vamos dizer assim, a fundo perdido, né? Esses financiamentos estão custeando uma série de projetos nossos. Mas não tenham dúvidas, há risco, sim. E como é que o setor civil, a iniciativa privada pode ajudar? Ainda outro dia eu fiz participei de um outro painel que era justamente esse era o tema central. Nós temos eu não mostrei aqui porque não era o assunto nosso, mas nós temos uma transparência do Ministério da Ciência e Tecnologia que mostrando assim, a produção tecnológica dos países no mundo. E lá nós vemos o Brasil hoje em dia com a produção de conhecimento, vamos dizer assim, papers, né? Nós somos, se eu não me engano, o 13º país no mundo em papers. Mas somos o 47º em inovação. E o que é importante é a inovação. E para chegarmos na inovação, nós precisamos transformar esses papers em ação. Como que nós vamos fazer isso? A participação da iniciativa privada também no financiamento desses polos tecnológicos que nós falamos aqui. É claro, como eu falei, envolve risco? Envolve, não tenha dúvida disso. Mas é a única forma de se fazer a coisa crescer. Para terem uma ideia, nos Estados Unidos, que é o primeiro dentro desse quesito inovação, a diferença entre o financiamento privado e o financiamento público de pesquisa dá na casa de quase 6 vezes. Ou seja, o financiamento privado é quase 6 vezes maior do que financiamento público no desenvolvimento de inovações. Então, tem alguma coisa a pensar. O Brasil está empatado, mais ou menos. Mais ou menos empatado. O financiamento privado está um pouquinho à frente, mas ainda precisamos melhorar muito nesse quesito. Obrigado. A pergunta do Tenente Peralta para o General Matioli. Alteração da matriz da indústria de defesa de pública para privada. Como e por quais mecanismos angariar investimentos privados para o desenvolvimento da indústria de defesa e a produção de tecnologia? Inicialmente, acho que naturalmente as coisas poderiam acontecer se nós tivéssemos a certeza de um orçamento não espasmódico. Mais importante, na ótica do Departamento de Produtos e Defesa, mais importante do que o montante a ser alocado, que obviamente é importante sim, é a continuidade desse montante. É fazer com que a gente possa planejar o ano seguinte, 2012, 2013, e nós, ao planejarmos as nossas compras, as nossas demandas, enfim, os empresários podem participar de uma maneira mais ativa. Então, na área do governo, muito já tem sido feito, já foi dito aqui, por exemplo, na área de ciência e tecnologia. As empresas privadas estão recebendo um tratamento diferenciado. Recentemente para cá, mas um tratamento diferenciado, onde, por exemplo, o BNDES já não identifica mais uma empresa de defesa como uma empresa comum, é uma empresa que produz itens de alto valor agregado e, quando vai fazer uma exportação, por exemplo, o patrimônio que ela tem, em termos bancários, não atenderia, não seria suficiente. Essa visão de que o produto de defesa é um produto diferenciado, que deve ser tratado de uma maneira diferenciada, já existe no governo, e isso é um grande incentivo para a indústria, para a iniciativa privada. Acredito que deva ter um equilíbrio entre, não pode ser somente
empresa privada e não pode ser somente empresa estatal. As duas podem tranquilamente conviver nesse espaço. Ainda temos, o governo está fazendo algumas experiências interessantes, por exemplo, as PPPs, as parcerias público-privadas, onde nós estamos elegendo aí alguns projetos pilotos, projetos que, na verdade, vão nos dar ensinamento, vão fazer com que a gente aprenda a tratar com essa nova realidade. Se isso der certo, e acreditamos que dará, nós teremos aí, na ótica do empresário, uma visão de longo prazo, 10, 20 anos ou mais, e aí ele pode se preparar melhor, fazer o seu investimento, os produtos baixam de preço e o planejamento se torna uma realidade. Então, muitas iniciativas estão acontecendo, acredito eu que a principal delas é a mudança de atitude do governo como um todo, não é só do Ministério da Defesa, do governo como um todo, para que a empresa privada sobreviva nesse ambiente. Prova é que hoje está no Congresso a medida provisória 544, em fase de aprovação, e essa medida muda radicalmente o panorama, a ótica, a forma das contratações, a visão de governo. Dois marcos importantes. Eu acredito que naturalmente as coisas irão acontecer, as medidas estão em curso e a convivência entre empresa privada e empresa estatal é, no meu entender, viável, factível, e as PPPs virão para ajudar muito esse novo horizonte. Gostaria de acrescentar ao que o general Mattioli falou, é que tudo isso somente poderá acontecer se nós tivermos investimento nas nossas Forças Armadas. Porque se não tiver investimento no nosso reaparelhamento, a indústria não conseguirá se sustentar, uma vez que não terá como, para quem exportar e o que exportar. Então, se não houver a conscientização que para um país forte precisa, para que se tenha uma indústria de defesa forte, é preciso que se tenha um país forte na altura da inserção internacional que nós temos, o Brasil, o nosso país, hoje em dia. Então, sem investimento nas nossas Forças Armadas, todas essas medidas que estão sendo feitas, elas não trarão desenvolvimento para as indústrias. Então, é necessário que se reinvista realmente no reaparelhamento. Essa medida provisória e todas as outras ações de governo que estão sendo feitas baseadas no plano de articulação e equipamentos das Forças Armadas, de defesa. Então, isso a base de todas essas ações é nós todos acreditarmos que haverá um esforço do governo, e que está tendo, isso é uma verdade, né, como foi mostrado pelo próprio ministro na sua apresentação, um aumento de 600% de orçamento, né, mas que temos que investir no reaparelhamento das nossas forças para que realmente essas medidas produzam os seus efeitos. Também para o general Mattioli, pode ser que esteja muito correlata a última pergunta, mas de qualquer maneira eu vou lê-la. Os planos plurianuais, é do senhor Felipe Salles. Os planos plurianuais que, suportando o desenvolvimento da Base Nacional de Defesa, pedem orçamentos impositivo de defesa, orçamento sem risco de cortes e contingenciamentos. Ainda estamos longe desse ponto? Se quiser acrescentar alguma coisa, que eu acho que já está mais ou menos respondida, mas por favor. Na verdade, acho que ainda estamos um pouco longe, sim. Mas acredito que é pelo risco que todo governante tem. Enfim, é um risco difícil ser assumido, e as coisas devem ser assumidas, a gente entende isso gradativamente. O orçamento, ele ser impositivo, para nós é fundamental, particularmente para que a indústria possa ter a certeza. Por exemplo, hoje nós não temos a convicção de quanto podemos gastar em 2012.
e essa exponencial, se hoje nós já temos uma série histórica definida e há uma exponencial que se apresenta, orçamentária, como nós vamos poder planejar o nosso futuro? Então, realmente, esse ponto é um ponto crucial. Entretanto, já existe, no meu entendimento, na área governamental, uma ideia de preservar os temas estratégicos. Todo ano, quando se inicia, o governo é obrigado a gastar apenas aquilo que ele vai arrecadar naquele ano. Então, é uma matriz por responsabilidade fiscal um pouco difícil de ser compatibilizada, considerando que existem encargos incomprimíveis na área de pessoal, etc. Todavia, acho que essa é a sinalização que estamos tendo. A própria ENDI fala isso, nos conduz a isso. A medida provisória fala em continuidade orçamentária e agora nós é que vamos ter que buscar alternativas, apresentar ao próprio governo. Nós somos governo, obviamente, mas nós é que vamos ter que buscar essas alternativas de como implementar isso diante do quadro que nós temos, o quadro geral, onde tantas demandas, enfim, é importantíssimo. Acho que isso vai acontecer, mas não será em curto prazo. Só complementando também, se me permite, o livro branco é o mecanismo principal para esse comprometimento de recursos, de reaparelhamento das Forças Armadas. O livro branco, por isso o livro branco é uma coisa tão importante a ser aprovada. Mas eu gostaria também de a pergunta do Dr. Ciro Darlan, e ele faz a pergunta a todos da mesa, e o senhor me permite aqui, eu vou pedir ao doutor Ari para responder ao senhor. Como civil, gostaria de ouvir quais são as demandas mais específicas para o fortalecimento da defesa do Brasil. Quais as propostas do MD e do governo para incentivar os empresários a investirem na Base Nacional de Defesa? Eu pediria ao doutor Ari que respondesse. Pergunta bastante interessante, e eu começaria dizendo que uma das medidas mais importantes adotadas pelo Ministério da Defesa foi os debates que foram gerados com diversos segmentos da sociedade civil. Por quê? Porque defesa era algo que todo mundo imaginava que era um tratamento apenas de militares. Chegou-se à conclusão, e não foi recente, é uma conclusão, pelo menos tem uns 5 anos, o Ministério está com 12 anos, está fazendo 12 anos, de que era importante que os segmentos da sociedade brasileira conhecessem efetivamente o que é a defesa. Por que defesa? O que a defesa precisa? Por que é que ela existe? Como é que ela está estruturada? Quais são os seus objetivos? E acho que essa discussão foi feita em 6 seminários nos principais estados do Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, Mato Grosso, Manaus, foram reunidos mais de 1.200 representantes de diversos segmentos, das universidades, estudantes, em que esse debate foi um debate rico. Esse livro branco ele não está surgindo assim da noite para o dia. Ele, ao chegar, ao ser encaminhado para o Poder Legislativo, ele passou por todo um processo de participação em que o conteúdo do livro branco termina sendo um grande marco que permitiu o envolvimento da sociedade brasileira. Eu acho que, para mim, isso foi um pano de fundo de tudo o que está acontecendo em termos da defesa. Mas eu acho que essa relação com a área civil, e eu, como civil, que faço parte da equipe do Ministério da Defesa, como órgão civil, a gente percebe que havia muito preconceito, muito preconceito. E, gradativamente, isso está desaparecendo. A gente percebe que a relação civil-militar, ela continua sendo um meio excelente de você gerar soluções. No caso do orçamento, que é palpitante, que é um problema realmente eterno, para vocês terem uma ideia, senhores terem uma ideia, é o seguinte: olha, o orçamento total da União, eu vou dar 2011, é 1 trilhão 262 bilhões de reais. Você sabe o que é que está reservado para todo o custeio e investimento de todos os ministérios? 16% desse valor, 201 bilhões, para todos os ministérios. Então, é algo que assusta. Por quê?
Porque o restante está comprometido com a dívida, com benefícios da Previdência e Assistência, pessoal em cargos, transferência de Estado e município e outras despesas. Então, sobra realmente para custear o investimento de todo mundo os 200 bilhões. Desses 200 bilhões, hoje a defesa, qual é a participação da defesa? O que é que a defesa tem de gasto? A defesa tem de gasto hoje em torno de 60 bilhões. 75% desses 60 bilhões é pessoal. 25% é o que é destinado a custear investimento. Então, agora, isso é uma situação que está, a partir de 2003, 2004, 2005, começou a haver um crescimento gradativo, porque a gente sabe que as dificuldades na área de recurso do governo é muito grande, é inevitável. Agora, a Estratégia Nacional de Defesa, essa transformação que está ocorrendo, esse marco regulatório que acabou de ser criado, passaram a se constituir verdadeiras alavancas para buscar soluções de recursos para a defesa. Então, eu não tenho a menor dúvida que, daqui a alguns anos, nós teremos a forma de dotar o Ministério da Defesa dos recursos necessários. Porque não adianta você ter a lei, você ter o marco regulatório, você ter tudo isso e não ter o correspondente recurso para o desenvolvimento das empresas. Então, eu acho que nós estamos no passo certo, estamos no caminho certo e certamente vamos estar superando esse problema. Teve uma segunda pergunta, que eu não sei. Deixa eu ver se eu respondi. Que é quais as propostas do Ministério do Governo para incentivar os empresários e o investimento. Realmente é o que eu disse. Primeiro, os incentivos foram criados na lei, que é a medida provisória, acabou de ser criada, 1544, que já está em fase de regulamentação e que as empresas, e o potencial do Brasil é indiscutivelmente um grande potencial, vai receber os benefícios decorrente dessa lei e, certamente, através juntando com os recursos que certamente nós vamos viabilizar, esses incentivos, mais uma legislação que beneficia a empresa brasileira ou o empresariado brasileiro, certamente vão dar essas condições para o desenvolvimento da indústria de defesa. Agora, do senhor Tiago Elmor para o general Júlio. Em que ponto encontra-se a gestão estratégica de defesa brasileira na defesa da tríplice fronteira, uma vez que o último conflito aconteceu durante o governo do ex-presidente Fernando Henrique Cardoso? Eu gostaria de agradecer a pergunta do seu Tiago, dizer o seguinte, que vamos fazer o planejamento estratégico de defesa, ele chega a um ponto do planejamento, uma fase do planejamento, que ele se abre em duas linhas. Um, o planejamento estratégico militar, e outro, o planejamento estratégico, vamos dizer assim, gerencial, foco gerencial, com foco em projetos, com foco em material de emprego militar. Então, com relação à tríplice fronteira, é uma coisa muito pontual. Ela está na linha planejamento estratégico militar, onde nós temos hipóteses de emprego, nós temos cenários que são estudados, nós temos os planos de emprego estratégico conjunto das Forças Armadas, que é uma missão específica do Estado-Maior Conjunto das Forças Armadas. Bom, então a pergunta é em que ponto encontra-se a gestão estratégica brasileira na defesa da tríplice fronteira? Obviamente, existem no planejamento estratégico militar as possíveis hipóteses, que são calcadas em possíveis, vamos dizer assim, ameaças ou possíveis indícios de geração de crise. Então, planejamento é para isso, para nós tentarmos nos antecipar a uma possível geração de crise. Esse planejamento existe, obviamente ele existe, são planejamentos que nós não podemos, obviamente, falar em público, mas eu diria o seguinte, para resumir a resposta aqui, o planejamento existe e que as hipóteses estão sendo consideradas. Né? Ok? Muito obrigado. Gostaria de complementar a